Pitoco? Gente, esse é minha calopsita, é o Pitoco. Olha quando ele some, olha. Olha onde que eu acho ele. Olha, gente, atrás da minha geladeirinha, olha. Atrás da minha geladeirinha. Olha, esse é o Pitoco. Pitoco sapeca que gosta de ficar atrás da geladeirinha. Cadê o meu Pitoco? Cadê o meu Pitoco? Olha, gente, como é que ele é sapeca, gente. Pitoco, cadê você, Pitoco? Pitoco, cadê você? Ah, Pitoco! Ah, Pitoco! Já tá indo embora, né? Tá indo embora, Pitoco? Tchau!